nossas apresentações. O meu banner vermelho representando a equipe Chicas, lutando na categoria até 80 quilos. Senhoras e senhores, esse é o Vitor Borges. E no meu corner azul, representando a equipe Maraica Team, também na categoria até 80 quilos. Senhoras e senhores, façam barulho para receber Gustavo. Senhoras e senhores, vamos para o nosso...